Muito bem, então, gurizada. Hoje eu tô aqui na borracharia do meu mentorado, Giovanni. Ele fez a mentoria em março. Em março, dia 28, se não me engano. 27 e 28 de março. Beleza. Depois disso, então, o nosso produtor vai colocar na tela aí, mês a mês, com como foi vindo os ganhos do Giovanni e as perdas também. É day trade. Ô, Giovanni, tu opera daqui? Alguns dias, na maioria dos dias, sim. Da borracharia. Eu começo aqui, no escritório ali. E aquele dogzinho preto é teu ou não? Aquele ali é patrimônio da borracharia. É patrimônio. Aham, apareceu, foi ficando. Quanto tempo de borracharia tem aí? Vai fazer 28 anos em fevereiro. É da tua família? Da família, desde 97. Desde 97, daí? Uhum. Desde que idade tu trabalha aqui? Desde os 12 para 13 anos, fico aqui dentro. Tu manja, então, do trabalho de borracheiro, assim, tu manja a fundo. Sim, sim, essa é a profissão, né? E quanto tempo tu tá envolvido com o mercado financeiro? Desde 2020 ali eu comecei a estudar, 19 para 20. Uns 4 anos. Isso, 4 anos assim. Beleza. Então, em março, tu fez a minha mentoria. Eu vi pelos teus resultados e operações, eu acho que tu usa um pouco de tudo, né? Não, tu não usa só o que tu aprendeu na mentoria, tu usa um pouco mais de coisa, uma, né? Uma compilação de tudo que eu aprendi com teus cursos. Lá no Thomas Flix? Isso, lá no Thomas Flix. Beleza. Então, ali eu vi que tu mandou o print, vai aparecer na tela aí. Em março fez a mentoria e até março, até fazer a mentoria, como é que tá teus resultados? Ruins. Ruins? Daquele ruim. Jeito, né? Tá. Ganhava, entregava. Beleza. Em geral, ruim. Aí depois a gente teve abril, eu não me lembro, abril foi bom ou não? Eu comecei a operar dia 9 de abril, aí eu fiz a mentoria no final de março, aí levei ainda um período ainda em testes e tudo mais, e 9 de abril eu comecei a operar real. O primeiro mês foi positivo? Primeiro mês foi, né? Foi positivo, se eu não me engano. Foi Beleza. Bem positivo. Eu tô aqui, eu tô com teus prints aqui, aí eu consigo abrir, porque a gente não consegue ver a tela do produtor, mas para aí que eu já vou te dizer quanto eu é que foi. Eu não lembro assim também. Não, mas vamos ver aqui, Se eu não me engano foi... Ah, foi, não tá nesse telefone aqui. Deixa meu. Eu ver se eu tenho aqui o meu aqui, então. É. Vamos ver aqui, ó. Para aí que vamos buscar esses dados. Eu me lembro que acho que abril foi positivo, maio foi um pequeno negativo, junho foi... Tá, temos print agora aí. Aqui. Como é que foi o... 4.800. 4.800? Positivo. Esse aí em... Abril. Abril. E maio, quanto é que foi? Maio... Aqui. 270 negativo. 270 negativo, estamos bem positivo. E junho? 89 negativo. 89. Tu é o mestre, cara. Ficar negativo R$89,00. Só se eu ficar 89 mil. Senão eu não consigo. Não consigo. Eu boto pra perder. Próximo mês, quanto? 3.160 positivo. Tá. E o próximo mês? 5.351 positivo. E o próximo? 6.142 positivo. E o próximo? Aí nós estamos no mês qual? Esse aqui, o último agora, foi setembro. Setembro, tá. Agora vamos vir para outubro, que é o mês que a gente está hoje. Hoje, só para vocês entenderem, é sexta-feira, 20... Quantos, lembra, Michá? Que dia é hoje? 25 de outubro, sexta-feira. Tu operou daqui da borracharia hoje? Comecei a operação aqui e terminei em casa. Em casa, é aqui do lado? Isso, na outra. Tá. Quanto tu ganhou hoje? R$505. R$505. Como é que tá o teu mês de outubro, mais ou menos? Eu acredito beliscando, se não passando, R$5.000. 5 mil. E tu teve uma perda semana passada, né? Tive uma perda semana passada. Beleza. Com perdas e ganhos, o cara, com esse resultado de 5 mil, tu tá ultrapassando, mais ou menos, que eu calculei na minha cabeça, 20, 25 mil reais de ganho desde março. Já pagou a mentoria. Já se pagou, já. E ainda ganhou uma caixa de quindim. Vocês não viram, mas eu ganhei uma caixa de quindim que eu trouxe. eu falei que ia dar ia trazer pra ter uma lembrancinha, mano. Aí o meu produtor te chama, eu vi os prints lá. Tu quer um pedaço de carne? Tu quer uma mortandela? Tu quer pão? Tu quer um saco de feijão?
Como é que o cara vai perguntar o que o cara quer receber de presente? Esse meu produtor é muito louco, é por isso que ele trabalha comigo. Se ele fosse são das ideias, ele não ia trabalhar comigo. Tá louco, meu? Ah, muito bom, cara, muito bom. Vai chegar até um cliente, ó. Vem chegando. Tá vendo? É tudo ao vivo aqui, orgânico. Ah, grava o cliente chegando aí, ó. E aí, mano, o que vai? E deixa que esse atendimento é comigo. O que vai hoje, Manu? Precisava mexer aqui, porque tava bem murcho, né? Tá bem murcho. Tá parado. Ô, Giovanni, vamos fazer nesse caso aqui? Vamos botar um ar aí, pessoal. Vamos botar um ar pra começar a testar a situação, né? Vamos lá. Vai estar sempre aqui direto, né? É, cliente antigo. Ah, teu pai é cliente da casa? Então tu é vizinho do bairro aqui, é? Ah, não, então fechou. O cara é cliente da casa, nem vai pagar hoje. Não vai pagar, é comigo aqui, ó. Não vamos tomar muito teu tempo, meu. Te agradeço pra cacete. Que é um orgulho pra mim, cara. Que é um orgulho, porque, cara, lá na mentoria chega gente milionária, gente com pouquinho de dinheiro, gente humilde igual tu. Eu não sei quanto que tu tem ou deixa de ter, mas não é disso que eu tô falando. Porque eu tô falando que chega até filhinho de papai com grana pra caralho, os caras não conseguem vencer no mercado e tu tá vencendo no day trade, que é o mais difícil que tem. Então, pra mim, tu é um baita de um orgulho, mano. Tem um professor top, né, cara? Que ajudou muito no caminhar, né, cara? Ah, beleza. Tudo que eu sei hoje, eu aprendi contigo. Eu conheci o mercado financeiro com Thomas. Ô, meu, uma última pergunta, até eu ia me esquecer de fazer essa pergunta. Porque as pessoas vão me perguntar assim, por que tu continua trabalhando na borracharia se tu tá ganhando no day trade? Por que tu continua trabalhando na borracharia? Porque é um negócio familiar. Aí tem o meu pai também, que já tá quase se aposentando. Tem o meu irmão que tá começando, é uma geração mais nova. E eu pretendo largar, sim, o objetivo é largar, mas ainda eu vou continuar trabalhando aqui até o meu irmão achar que consegue. E tu tem um objetivo financeiro, tipo assim, a hora que eu estiver batendo 2.000 por dia, eu largo a borracharia, alguma coisa assim, já estipulada na cabeça ou não? Já. Já tem? Qual é o objetivo? O objetivo seria um salário mínimo por dia. 1.500 conto mais ou menos por dia. Já é o suficiente, assim. Já vai dar uns 30 pau por mês já. Isso. Show de bola. E daí eu consigo largar esse. E aí conseguiu também instruir teu irmão pra poder tocar o negócio e tudo mais. Já consegui. Show de bola, mano. Esse é o objetivo. Bom demais. Obrigado mais uma vez, Giovanni. Eu agradeço. Valeu, cara. Obrigado.